Servidores do Judiciário Federal pararam o Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo na quarta-feira, dia 7 de julho. Com a manifestação, a categoria conseguiu impedir o funcionamento do maior tribunal eleitoral do país. O objetivo era pressionar o governo e o judiciário a uma rápida resolução quanto ao PCS e pela retirada de tramitação do projeto que congela os salários do funcionalismo. Nós estamos há 70 dias em greve! Nós não somos moleques! Nós não estamos brincando! Fazer greve não é brincadeira! Nós estamos negociando com o governo desde 2008! Nós fomos muito pacientes! Disseram que a proposta estava pronta! Foram para os jornais dar um passo ao moleque na gente para nos desmoralizar, para fazer a gente recuar! Mas nós não vamos recuar! Ao longo do dia, a administração foi fechando as portas do tribunal e liberando as chefias que haviam entrado no prédio. Por volta das 4 horas da tarde, o último portão foi fechado, o que foi aplaudido pelos servidores. Devido à paralisação no tribunal, os cartórios também não funcionaram. Então, o ato de hoje foi um marco na história das greves do eleitoral e do Judiciário Federal de São Paulo. São 4h30 da tarde e o tribunal acaba de fechar definitivamente as suas portas. E a 1h da tarde, a direção-geral instruiu a todas as chefias que ainda estavam aqui que dispensassem os funcionários que tentavam entrar e os que estavam lá dentro, porque não tinham condições de trabalhar hoje. O dia de hoje foi uma grande vitória para todos os servidores do Judiciário Federal em todo o país, porque esse Tribunal Eleitoral de São Paulo é decisivo para a vitória do nosso movimento. E nós, trabalhadores de São Paulo, federais, trabalhistas e eleitorais, conseguimos parar o maior tribunal eleitoral do país. O ato contou com a presença e apoio dos partidos PSOL, PSTU e PCB. Durante o protesto, o diretor do Sintrajude, Demerson Dias, explicou que há recursos destinados para a reestruturação de carreiras do judiciário. Na verdade, nos surpreendeu o uso desse argumento, fala devagar, porque existe alto uma dotação específica para reestruturação de carreira e salários. E essa verba estava disponível para o judiciário desde janeiro. Durante o protesto, os servidores aproveitaram para mandar seu recado ao presidente Lula. Sou a Teca, da Justiça Federal de Taubaté, estamos paralisados há 60 dias. Pô, Lula, votei em você, qual é que é, cara? A gente conta com você. Nadete, servidora do TRF, servidora do Judiciário Federal. E Lula, eu gostaria de dizer que nós somos muito fortes. Meu nome é Valdir, eu sou do Tribunal Regional Federal, prestando serviço no primeiro grau, na área de informática. Pense nos seus funcionários e trabalhe mais pelo país.